assistimos no programa de rádio que nós temos, que o amor para testemunhar o seu amor um para com o outro, não somente nesse momento aqui, mas ser um exemplo para todos nós de um lar cristão, um lar abençoado.
Deus não esquece de nós. Uma mãe muitas horas passa sem dormir, sem descansar, por causa do que...